better get in this fight. Taking the risk for your life. Nobody backing you up. Only if you're holding the mic. You are controlling the game, so never too fast in the slow mo. You gonna make the sky rain. You better train like a hero. Fall on the floor, better get up. Era o último Inside lá em novembro, mas eu menti. E eu menti porque temos um bom motivo para estarmos de volta aqui, Igor Cato. Pei, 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 pei! Coral é o motivo de estarmos aqui. Estamos aqui com João. Prazer. E Rodrigo. É isso. Nossos queridos. Esta equipe que trabalha. Tem muito mais gente, obviamente, né? Mas trouxemos algumas pessoas hoje aqui. Pra gente falar um pouco mais de Exidium, que estreou lá na CCXP. Nem todos que estão assistindo agora estavam lá na CCXP, puderam viver. O pessoal só viu o Instagram lá e falou, que e porra conhecer, é? Exato, saber o que tá acontecendo. Então, estamos aqui agora, neste exato momento, na Casa da Coral. Porque o ano inteiro a gente esteve na Casa da Coral e vocês não sabiam. E agora então. Vocês sabem. Total. Inclusive, ó, até o... Na sua câmera sempre ficou do seu lado aí. Exato. E aqui, ó, olha aqui a botinha dela, ó, embaixo, velho. Sempre ficou ali do seu lado, ó. Atrás de você ali, ó. Tem o BT ali. Não, tem aqui, ó. Não, aqui, ó. O BTzinho, ó, aqui. Então, assim, a máquina de bichinhos dela ali atrás do Rodrigo. Então, a gente sempre esteve nesse cenário pra mostrar que a gente pensa além. A gente tava lá na frente. A gente tava planejando já. A gente tava planejando. E a gente finalmente fez esse lançamento na CCXP. E a gente tem muita coisa para falar de Exidium, você deve estar com várias dúvidas. Mas primeiro, vamos reforçar aqui que a Coral 1 para 10 Deluxe, aqui, ela está aqui, lançamos ela na CCXP. Ela está disponível em todos os sites para pré-venda, ironstudios.com.br e.eu. Nos três sites ela está disponível, é uma peça que é limitada em 500 unidades no mundo.
uma peça ultra limitada aí da Iron Studios. Vamos fazer ela com certificado, assinatura do Igor Cato, que é o criador. Tivemos lá outros produtos, a gente vai falar mais sobre isso, mas então reforçando que essa peça aqui, ela está ativada para pré-venda. Você pode entrar nos sites agora, em qualquer um dos nossos sites, e fazer a reserva, dependendo da sua localização. E no final do programa, o Igor aqui liberou para a gente sortear uma dessas 500. Que número vamos sortear? Vamos sortear... Eu acho que podia sortear a 500, né? A 500, a peça 500 de 500. Então, a gente tá arrumando uma armadilha aqui. Porque... Mas beleza, 500 de 500, a gente pede lá pra fábrica depois. Você vai autografar todas? Todas as 500 vão estar 500, autografadas? 500, autografar. Porra, todas. O Del Toro fotografou. Autografou o Pinóquio. Pinóquio, não. Vamos autografar todas. E a 500 de 500, a gente vai fazer uma perguntinha no final do programa. E quem responder corretamente lá no Instagram, mas no Instagram de Residium, não no Instagram da Iron. Tem que ir lá, arroba Residium, no Instagram, aqui está aqui embaixo, aqui para você acessar. Se você não segue a página de Residium, segue lá agora. Obviamente, a gente vai publicar coisas de Residium também nas páginas da Iron Studios, mas para conteúdo exclusivo de Residium, sigam-nos nas redes sociais aqui que estão aqui embaixo. E a pergunta vai ser feita na caixa de respostas lá no Stories da página de Residium no Instagram. Então, já desde agora, já entra lá, já segue, já fica de olho, que eu vou fazer a pergunta e quem responder primeiro mais rápido vai levar coral para casa número 500 de 500. Toda hora que o Marcelo faz assim, eu só vejo o dedinho dele pegando a espada. Não vou encostar. Aí, antes da gente começar a esclarecer aqui as dúvidas e tudo mais, eu queria primeiro agradecer a todo mundo que foi lá na CCXP. Sim. Participou da experiência lá, a gente tinha dois games pra galera jogar. Considerada uma das melhores experiências. Perderam só pra Netflix porque não dá pra ganhar de Round 6 ali, né? Então, não, tinha o Round 6, tinha o Balrog lá também na Prime e tal, mas a gente fez um negócio muito legal que a gente vai divulgar, porque, na real, quando a gente criou a Coral, Iguinho, você criou pensando na estátua, né? No personagem. Você falou, pô... Conta pra gente como foi o cerne. O objetivo era ver... Eu falei assim, puta, seria legal ver uma cosplayer um dia. Uhum. Aí, com esse visual, né? Com esse visual. E foi que deu. Porque assim, todos os elementos, tirando a parte da bota, eram elementos mais fáceis de fazer, né? A bota deu um puta trabalho, né? A Giovana, que fez a bota, ela trabalhou, eu acho que uns 3 meses, por aí. Só na bota. Ela ficou batendo lá pra costurar o couro. Você tava no computador, ela tava do lado, pá, martelada. Não. E máquina de costura. E toda essa bota, dá pra ver a bota aí, né, embaixo aí, né? Ela tá aqui embaixo. Toda essa parte da bota aí, ela inteira feita do zero, então a sola, a gente comprou uma sola um pouco maior, uma sola 48, a gente cortou ela e tal, então depois fez EVA, montou toda a outra parte, colocou couro em cima, então não é uma... Compramos uma bota e aí customizamos em cima, não. Montou do zero mesmo, né? Então o trabalho de customização da cosplayer foi bem legal. O visual da estátua, ele também foi modificado da primeira lá que você pensou? É, então... Até chegar nesse visual aqui, tudo, né? Tudo isso aí tem mais ou menos uns 6 anos de jornada, né? Até chegar no visual. Claro que o visual eu cheguei em 2018, 2019, mais ou menos. Mas o primeiro visual parecia a Avril Lavigne no clipe Rock and Roll, sabe? Uh-huh. Lá. Ela tinha um capacete de militar e tal, tudo. Então, era uma característica legal tal, mas era uma característica comum. Se você digitasse no Pinterest Tank Girl ou qualquer outra coisa, você viria alguma coisa mais ou menos desse tipo. E aí o que eu queria nesse visual era um visual marcante, assim como você vê, sei lá, um Batman, que você vê o chifrinho tal, ter a parte do capuz ali e a botona era uma coisa bem marcante que estava buscando. E aí foi... Uma coisa foi puxando a outra, né? Então, a parte do capuz, principalmente a parte que eu gosto de fazer quando faço mulher, eu gosto de fazer a mulher com a cabeça, umas cabeçonas, sabe? Ah, vamos, enquanto o Igor fala, Vera, coloca aí na tela o 360 da peça pra gente ir vendo e comentando, tá, né? É, porque o que acontece, esse cabeção, não que ela fique realmente com o cabeção, mas todos os acessórios deixam ela com uma silhueta de cabeção, né? É. Então, fica bem interessante.
E aí depois, quando veio toda essa parte da boca e tal, tudo aí começou. Ah, mas pra que que ela usaria isso? Uhum. Aí, ah, vai usar no gás, aí o gás da alucinação, não sei o quê. Ah, então, mas ela tem um bichinho. Ah, mas ela não pode ser... Aí a mesma coisa foi pros bugbears. É, tipo, não pode ser um bichinho simples, comum. Então ela customiza o próprio bichinho. Ah, então se ela vai customizar o próprio bichinho, então tem que ser meio feito, tipo, improvisado. Então, aí todos esses elementos... Então, assim, primeiro puxou o design, o capuz foi o que se setou. O capuz ou a bota? Foi o capuz. É, o capuz que setou a parte. A bota veio junto porque eu achei legal exagerar os dois extremos, né? Tanto a cabeça como ficar o pé. Ficar caricato, né? Ficar bem caricato. E aí depois a mesma coisa para os ursinhos. Aí dos ursinhos foi assim, puta, então ela pode fazer vários ursinhos, né? Então a gente tem uma gama toda de... E acho que o que é legal, inclusive, ó, tá mostrando aí a arma. A arma é essa arma aqui que a galera jogou lá na experiência, né? Que a gente fez isso. O shooter. Não era essa arma originalmente, acho que era uma Colt 45 que você tinha colocado, isso. Né? E aí mesma coisa e depois... E a gente substituiu. É que a gente deu um upgrade, né? Essa estátua aí eu já tinha no meu portfólio, ela. E aí também dá pra ver o original, né? Que também tinha um ursinho ainda que não tava com BT, né? E tal. E aí depois a gente foi substituindo, principalmente que foi criando o game em paralelo, né? E aí no game a gente começou a desenvolver, qual que vai ser a arma que a Coral utiliza. Ah, então vamos fazer umas armas, principalmente para não pagar direitos autorais, né? Tipo, lógico. A gente ter o nosso próprio recurso. É, para cair nesse universo fantástico aí que a gente está criando, né? Então aí, desde o rifle, a espada também, a espada antigamente era uma katana... Aí a gente tentou... Que a gente até falou do painel lá, Gambiarra Punk, né? Eu acho que é uma questão de caracterizar, caracterizando a arma, tá caracterizando a arma. E ela é a rainha da gambiarra, na verdade. Então né? É uma chave inglesa com um alicate ali pra pendurar, um pedaço de ferro cortado. Então tem todo por isso que, tipo, vem 6 anos de desenvolvimento. Porque primeiro faz um desenvolvimento, aí depois você fica um ano sem olhar pro design, só desenvolvendo outras coisas, depois você volta... Aí você fala, puta, isso aqui não faz sentido acrescentar mais coisa, então tira e tal. E aí a arma também a gente substituiu. Então, acho que, Rodrigão, até que a gente tava falando, assim, a ideia realmente, é legal a gente mostrar aqui, porque assim, a ideia de Resídio não foi, nossa, queremos uma história que inspire as pessoas, não foi isso que a gente pensou, né? A gente pensou num visual, a gente vende estátua, a gente trabalha com isso e tal, então a gente falou, pô, é um personagem legal, a gente quer criar uma coleção. Sim. Que a gente possa oferecer para os nossos fãs, nossos clientes e tal, que a gente goste visualmente, que seja emblemático. Eu acho que essa licença, ela começa porque é legal. Porque é bonito. Porque é bonito. Exato. É tipo, uma menina com uma bota desse tamanho não ficaria tão funcional assim, mas é legal. Tanto que a Coral andando na CCXP, ela tava... Porque é uma bota pesada. Mas é legal. Mas você vê até anime e tal. Tem um monte de roupa que tipo, não faz sentido. E até as outras personagens, que nem a Cricket também, que a gente apresentou no painel lá. Ela também tem um capacetão grande que tipo, você fala assim, tá, ok, mas fica da hora, sabe? E aí, Rodrigo, quando a gente mostrou esse projeto, o Igor falou com você e tal, você é o, digamos, o diretor de arte da parada, né? O Igor criou o negócio, mas boa parte dos visuais e tal, tudo tá saindo aí do seu trabalho. Como que você enxergou isso? Da onde que você puxou as referências e tal pra trazer... Resídio para a vida, assim, visualmente? Antes de trabalhar mesmo em Resídio, eu já conheci o Igor, a gente já tinha trocado ideia e foi um convite, assim, recusável, na verdade. Assim, que sabia que vinha coisa legal aí. Já conhecia a peça antes, né? Já tinha visto no portfólio dele há uns anos atrás. E, assim, é aquela coisa, eu e ele, a gente compartilha muito dessa ideia que a criação não tem um passo a passo, né? Não tem aquela ideia de o passo 1, ideia, passo 2, esboço, passo 3. Ou seja, já começa com uma possível estátua, que seria normalmente assim, o passo final para você lançar um IP numa loja. O merchandise é o último, É o último, na verdade, assim, a gente acredita muito nisso. E por a gente compartilhar desse fluxo de criação mais livre, foi muito tranquilo trabalhar. A gente foi desenvolvendo esses visuais juntos, eu fui enviando os sketches, né? A gente foi tendo essas ideias em conjunto, tentando montar esse universo, esse visual,
em volta dessa imagem, né? Porque a gente sabe que a imagem, ela conta muito sozinha, assim. Ela não precisa ter um texto que acompanha a imagem, ela sozinha, ela já conta uma história, a gente já consegue... Que nem ele explicou aqui, você tem um urso ali que você pode conectar com o motivo dela ter, e talvez a katana ela usando não faça muito sentido com essa ideia dela construir muita coisa, talvez ela construísse a própria arma, então substitui a espada, substitui aqui, mexe, então... A gente precisava ter, além disso, cores, uma paleta de cores muito interessante, assim, muito forte. E ela já trazia alguma coisa disso com ela, né? Que era o cabelo rosa. Isso. Que era esses olhos grandões, assim, do capuz dela. Então, tudo isso já meio que estava direcionado, não tinha definido, mas estava meio que direcionando, conduzindo a gente para uma criação artística muito mais elaborada dentro desse visual, que é um pouco que nem o Gambiarra Punk, né? O neon, não sei nem como vão traduzir para inglês o Gambiarra Punk, né? Mas, nossa, mas é um termo muito aí bom. O tradutor na legenda, ele vai se ter mais sofrendo. Então, aí tem toda essa ideia do neon, de você estar num futuro pós-apocalíptico, aí, que na verdade é bem diferente do que a gente já conhece, mais ou menos, como futuro pós-apocalíptico, né? Então... O pessoal vai acompanhar a história depois, vai saber. Sim. Mais. Mas é essas cores, esse visual e toda essa ambientação saiu tudo dela, assim, daquela imagem inicial que foi gerando conversas, que foi gerando muita troca de ideias, assim, de conceitos. E é legal isso que você falou. Né? É legal demais que você falou do cabelo rosa, e se vocês forem ver toda a comunicação de Residium, o rosa ele é muito presente. Inclusive aqui, como eu falei, no nosso cenário aqui desde o início do ano. Tem as lâmpadas rosa aqui, ele é bem rosado mesmo, enfim. E o BT em si é rosa. Esses olhos grandes que você falou, ele tá presente na maioria dos bugbears aqui que ela tem e que a gente tá apresentando. Tipo, por exemplo, o Vera aqui, nosso Verinha aqui. O Vera, esse é o Vera. Esse é o Vera, ele tem um olho maior que o outro e tal. Então isso conversa muito com... Essa parte dos bugbears é bem o que o Rodrigo falou, tipo, normalmente quem faria seria fazer um design 2D e aí depois partir pro 3D pro produto final. Eu já peguei e já modelei direto no 3D. Então assim, a galera perguntou muito, pô, o que é Residium? Eu ia jogar essa pro João, mas eu vou responder aqui. Responda. Porque eu não vou... Vou prestar atenção, Presta atenção, o que é Residium? Não. Residium, na verdade, ela é esse sonho visual aqui nosso, aqui da Iron Studios. Ele é um sonho visual que a gente está criando uma história para apoiar ele, não só uma história em quadrinhos, história em romance, em um livro. Sim. E tal, mas como em outras áreas que a gente vai falar no próximo bloco, tal, que a gente levou o game para lá e outras coisas que a gente pode fazer. Obviamente, a estátua é o nosso negócio, é o que a gente sabe fazer como Iron, colecionáveis e tal, os ursinhos. Temos chocolate também, que é um segmento totalmente novo que a gente... Mas basicamente é isso que o Igor e o Rodrigo falaram, essa ideia de design que a gente tinha aqui para criar um personagem, para criar uma série de personagens não criar um universo. Não para ser só o design, mas ter uma justificativa por que também tem esse design, né? É extremamente coerente com, se você for ver o projeto como um todo, ele conversa muito harmonicamente, assim, parece que ele... Veio dessa escola tradicional de criação de roteiro, mas no final a criatividade ela consegue adaptar as coisas muito opostas assim e a gente conduz, é que nem um bom prato, né, feito com ingredientes que não tem muito a ver um com o outro, mas aí o cara consegue fazer um... E isso que você falou da criatividade é uma parada que a gente sempre conversava aqui. Residium é a possibilidade da Iron Studios... Isso. Soltar a criatividade 100%, que a gente não tem amarras nenhuma, a gente não tá preso com nenhum estúdio que, isso a gente não pode fazer. Uhum. A gente pode fazer o que a gente quiser fazer. Tanto que a gente brinca direto, até antes da gente soltar a pré-order da Coral, a gente brincou lá, pô, Igor, mas tá aprovada com a licença, Coral? Porque a gente terminou de pintar ela. Exato. Então, tipo, a gente que aprova, a gente decide se ela vai ter essa arma, se ela não vai ter nada, se ela vai estar com um pirulito na mão, se ela vai estar mascando chiclete. A gente não deve satisfações a ninguém, a não ser a nós mesmos, né? E toda essa parte que nem do... aquele trailer que a gente fez, né? Do curta... Que saiu no ensaio passado.
tem vários bugbears lá que a gente não tem... Que ainda não existem, que não, né, existem, fisicamente. Né? Então, assim, o Rodrigo criou outros bugbears, eu fiz outro do 3D, e assim, são processos total, que nem o Rodrigo falou. Não tem, às vezes, um, tipo, faz o concept, modela, ou, tipo, tem coisa que eu faço no 3D, o Rodrigo desenha depois, ou vice-versa. Não, eu lembro, cara, eu lembro, o Rodrigo fez aquela arte dela de costas, mexendo na mesa, aquela, sim, mesa ampla e tal. A gente olhou e falou, pô, a gente precisa fazer alguma coisa, né? É. Vamos fazer animação. Como foi trabalhar nessa animação, assim, criar? Então, fala a verdade, aqui estamos só nós aqui. Tem que falar a verdade. Tem que falar a verdade, a equipe enxuta, enxutíssima, né? Eu e Igor lá, a gente sentado assim, claramente, assim, numa mesa de reunião com 10 cadeiras e tem só nós dois, assim, a gente, o que é que a gente pode fazer com o que a gente sabe, né? Então, eu falo assim, ah, eu sei 2D, né? Eu sei pintar, desenhar, fazer os conceitos, Igor sabe modelar, mas a gente quer um trailer, a gente quer um teaser, aí o que é que a gente faz se a gente não tem essa capacidade? Eu falei, ah, eu posso pintar, mas às vezes separar as camadas na pintura para ser animado depois. Uhum. E não necessariamente a gente conseguir, porque a gente estava num processo assim ainda muito embrionário de criação. Sim. Que não era assim a equipe gigantesca, disponível e tudo que a gente quiser a gente faz. Não era bem assim. A gente trabalha com limites, né? Exatamente. E é o que talvez muita gente não pense, não saiba, né? Mas assim, é sempre... Esse processo inicial, ele foi meio que, né, dentro da garagem ali, fazendo, igual a Coral fazendo os bugbears dela. E essas pinturas que foram gerando esses conceitos, inclusive essa luz aqui... Rosa, essa lâmpada, que é a lâmpada de trabalho da Coral. Ela tá lá na... É a lâmpada de trabalho do workshop da Coral, né? E é um símbolo muito simples, né? Só uma linha de luz ali, mas que traz um pouco de simplicidade na complexidade do cenário inteiro, que tem muito ursinho, muita coisa acontecendo. Então, a gente resolveu, vamos fazer... um storyboard, né? O primeiro storyboard que eu fiz basicamente na minha vida. A gente... Vamos fazer uma pintura dividida em camadas que vão ser animadas. Eu também nunca tinha feito, a gente foi lá e fez. E aí o Igor, não, eu consigo fazer isso aqui em 3D. Aí o que a gente faz? Pinta por cima, pra não mostrar que é 3D. Isso, a gente a HQ também rolou, que nem aquela cobra enrolada com o BT, ela de costas, foi basicamente quase a mesma coisa. Qual HQ no mundo começa com um modelo 3D? E para usar como referência para pintura não por tem. Cima. E aí o 3D seta a luz e aí eu consigo ter uma noção melhor, porque a Coral é uma personagem muito complexa em detalhes, né? E a gente tinha um tempo relativamente curto para executar e não tinha como ficar o tempo todo, como que é a fivela da bota, como que é a sola, como que é... E aí os modelos 3D do Igor, a gente trabalhando junto com isso, sempre resolvia muito mais rápido, enviava para ele... manda tal coisa em tal ângulo. Ele mandava lá, eu conseguia ter uma ideia. Eu brincava com o Marcelo até, a gente tava falando e assim, HQ é um negócio que quem acompanha bastante quadrinhos sabe, tem que ser rápido, é difícil de fazer, os desenhistas eles têm que ser rápidos para conseguir desenhar, então eles têm várias artimanhas, né, pra tentar acelerar o processo, para tentar copiar alguma coisa. E aí é engraçado, né? Porque na Iron, como é que você faz a HQ sair mais rápido? Ah, bota o Igor Cato pra modelar em 3D o bagulho e mandar. É tipo, o nosso cheat é esse, é modelar em 3D. Porque, o nosso, não, porque aí você pode rodar. Porque entrando na HQ, era o seguinte, beleza, então. Aí, o que, que a gente tinha? A gente tinha a peça da Coral, que a gente já tinha modelado e tal. Aí a gente tinha esse teaser que a gente fez, a gente apresentou ele internamente para a empresa no começo do ano. Que esse teaser também, depois só complementando a parte, depois o Murilo entrou. Isso. Entrou com a WT. Com a WT para animar e fazer as camadas que eu... Que era onde a gente não tinha noção. Que a gente não tinha know-how. Né? Isso. Ele precisou aparecer. Exato. A gente tinha isso. Aí, beleza, a gente está escrevendo um livro que a gente vai falar daqui a pouco, mas o livro não está pronto ainda, está andando. Então, que aconteceu um negócio também que dá pra falar agora, que assim, o livro tá sendo desenvolvido, de repente a Netflix lança a série Arcane. Uhum. Muitos elementos de Arcane tinham no nosso livro. Aí a gente, opa... A gente tá modificando de volta coisas. Ao planejamento. Aí, e até esteticamente, uma coisa ou outra, a galera foi na CXP e falou, nossa, me lembra realmente a Jinx, ou me lembra Arcane. E tem coisas que eu acho que...
Não é que é semelhante, mas tem coisas que são os mesmos apelos, né? É. Que apela para o mesmo público isso. Em algumas partes. Mas aí a gente tem a preocupação, obviamente, de não fazer igual, obviamente. Tal. Mas é exatamente isso. Então o livro não ia estar pronto. Então, vamos lançar na CCXP, beleza. O livro ia estar pronto. É. Mas aí aconteceu isso. Então, o que a gente tem? A gente tem aqui, beleza. Tem uma peça, temos a animação que a gente fez lá, que vocês viram viram tanto lá quanto no painel, viram no final do Inside. A gente tinha o game que a gente queria usar para essa divulgação da licença e tal, mas o game de celular, mas também ele não ia ficar pronto para CCXP. A gente falou, pô, a gente tem várias coisas em andamento, mas a gente não tem nada que a gente possa dar para as pessoas e falar, isso daqui é a história de Residuum ou pelo menos um resumo e tal. Sim. E aí veio a ideia de, pô, é uma Comic Con começou com uma feira de quadrinhos, uma convenção e tal. Vamos fazer o nosso quadrinho. Isso faltando 3 meses para Comic Con. Faltando 3 meses. Aí, na verdade, eu acho que é legal a galera saber, a gente foi para San Diego. E aí lá na San Diego tinha um cara entregando os gibis no final da feira, no domingo. E aí o cara veio me dar um gibi e tal, eu peguei o gibi e falei, pô, obrigado, não sei o quê, né? Mas me fala quanto que é. Tipo, porra, era um puta gibi legal. Aí ele falou, não, eu tô dando gibi porque não adianta nada eu criar a minha história se ninguém lê. Ele falou pra mim. E aí eu fiquei com isso na cabeça. Aí quando a gente veio, aí voltou pro Brasil, a gente falou, porra, eu acho que talvez é isso. Não adianta a gente ter um monte de ideia e se ninguém tiver contato. Aí eu lembro quando eu passei pro João, falei, Johnny, vamos fazer um gibi sem falas. Uma aventura da Coral com umas 12 páginas. Aí no final foi pra 20. Quantas páginas? 26? 24? É que também teve muita coisa aqui depois que a gente começou a ver o roteiro que o João escreveu e tal, tudo. Tinha muita coisa que o Rodrigo, quando começou a desenvolver os quadros, ele falou, puta, velho, isso aqui merece uma página dupla. Não, foi aumentando várias coisas. E a questão da fala é... Isso foi um negócio que eu falei pro Marcelo no começo. Quando a gente olha a estátua, e até pela maneira, acho que aquilo que atrai o Igor até em fazer o personagem, a personagem, ela parece bem estoica. Ela parece uma personagem bem séria, bem poucas ideias. E a maneira como já estava sendo desenvolvido no livro, e a maneira como já estava sendo desenvolvido no game também, com a galera do game, a personagem, ela tem uma personalidade bem marcante. Ela é mais expansiva até que isso. Ela não é essa figura que fica ali só quieta, completamente sem falar nada, só olhando para todo mundo. Então eu falei, se a gente faz uma HQ sem fala, eu acho que é mais difícil a gente passar essa personalidade dela, que na verdade é uma das coisas mais legais que a gente tem com ela, porque é uma personagem que a gente está escrevendo em português também. No livro, quando você vê o jeito dela falar, isso passa, e no game também. Então tinha bastante coisa que a gente conseguia explorar com a personagem que sem fala a gente não ia conseguir fazer. E que com duas páginas de fala a gente consegue passar. Uhum. A gente consegue transmitir para as pessoas como é a personalidade dela. E apesar de serem poucas páginas com fala, ou poucas falas no geral, assim, a gente perdeu muito tempo. Ficou refinando. Na frase certa, no balão aqui, não sei o quê. E o Rodrigo... Balão. E o Rodrigo... desenhando, assim, a gente ficou, teve um momento que a gente ficou preocupado de não ter a HQ lá fisicamente pra distribuir. Mas vai dar, a gente faz a... Vai dar. A gente faz a gambiarra, a HQ gambiarra. Mas antes do Rodrigo falar do O Rodrigo do processo, tava só dando emoção, era só emoção. Na verdade ele já tava com o HQ pronto, só tava... Enquanto a gente tá falando, o Vera tá colocando aí imagens da HQ. Boa. Mas a gente queria dizer que neste momento a HQ está disponível para baixar no nosso app da Iron Studios, em português e em inglês. Então aí quem está assistindo a gente e não fala a língua portuguesa, está lendo pelas legendas, fique tranquilo. A HQ está disponível para vocês aí em inglês também. E a gente vai fazer um processo aí a partir do ano que vem para ter essa HQ em inglês no nosso site, tanto no site dos Estados Unidos quanto no site europeu. Pra quem comprar qualquer produto lá, receber essa HQ junto também. Quem sabe na San Diego Comic Con ter a HQ. Na San Diego Comic Con, de repente, levar outra HQ. Vou fazer outra, né? Vamos ter mais HQ esse ano, Igor? Mais umas duas. Não, porque acabou, né? Esse ano não, de verdade. 2023. Esse ano não dá.
Mas dá umas... abaço, dá pra desenhar esse ano ainda? Dá pra fazer ainda? Dá, dá. Isso aí. Só aquela tirinha da Turma da Mônica, 3-4. A última página. A última página. Mas a gente tá pensando em mais HQs aí pro ano que vem também, outras histórias. Mas aí como foi? Porque você nunca tinha desenhado uma HQ, na verdade, né? Não. Foi a primeira. Não. Só livro, né? A gente também nunca tinha escrito, então tá tudo bem, né? Tá tudo certo. Não, na verdade a questão foi meio que justamente essa, né? Porque... Você já tinha modelado uma HQ? Modelado um livro? Um livro? Quando o Igor ele tava montando essas coisas, eu via certas coisas que eles estavam fazendo o que era legal, o que era divertido. É. E aí eu falava pra ele, falei, não, mas pô, mas dá pra amarrar aqui algumas coisas. João é o freio, né? Dá pra amarrar aqui algumas coisas, né? Então, eles falam que eu sou o freio, mas é porque eu penso um pouco diferente deles. É que o João é o cara do cânone. É. A gente nem tem o cânone ainda, mas ele é o mas cara... Mas já tava olhando o cânone. Ele é o cara do cânone. Porque eu sabia que, assim, que o Igor, ele só falava assim, não, vamos vendo aqui. Mas é bom, é bom. Tem um desse. É bom ter o certinho. E eu sabia que quanto mais a gente demorasse, na verdade, mais trabalho eu ia ter com o cânone. É. Quanto mais a gente já conseguisse acertar as coisas, mais isso tudo ia passar pra galera, tanto aqui na CCXP, eu acho que a gente já conseguiu transmitir muito bem, acho que a atmosfera desse universo, a personalidade da personagem, a galera foi entendendo conforme a gente falava, e isso eu acho muito legal. Eu penso assim, parecido com eles, no sentido de que a gente tem que fazer aquilo que a gente acha legal, e eu acho que a diferença, e eles têm isso também, só que nesse lado visual, que o trabalho tá em amarrar isso. O trabalho tá em fazer isso fazer sentido, sabe? Então eles olham e falam, a katana fica legal. Legal, você põe a katana. E aí eles vão depois e eles vão pensar realmente nessa espada, caracterizar essa espada. Tem bastante coisa que a gente fica pensando que é legal pro universo, que é legal pra personagem. E aí o trabalho tá justamente em amarrando essas coisas, fazendo elas significarem alguma coisa. Tanto pra personagem quanto pro universo. Porque aí quando a gente transmite isso na HQ, quando a gente transmite isso numa narrativa... As pessoas não necessariamente vão se importar com esse bastidor, elas vão se importar com o que aquilo tá passando. Mas e aí, como foi desenhar em 2 meses, 24 páginas? Não, 2 meses e meio, né? 2 meses e meio. A gente ganhou 2 semanas. Ganhou. Não, é que o João chega com esse roteiro aí da HQ, e aí, ao contrário do que eu acho que os artistas geralmente fazem, né, de tentar dar uma economizada aí pra conseguir... executar no tempo hábil, eu fui adicionando páginas, assim. Eu falei, acho que vai precisar de mais 2. Eu acho que precisa de mais 3. Eu acho que essa cena aqui pode ser uma página inteira. Então, você foi cavando a própria cova. Eu fui cavando... A gente sabe, funciona assim, né? Eu fui cavando a própria cova, mas muito pelo... Assim, tem que ser um grande projeto. Tem que ser... Pensando muito no lançamento, em tudo que estava acontecendo. Talvez eu não faria isso se fosse um Batman, por exemplo. Uhum. Então, cavar a própria cova para um projeto desse vale a pena. E assim, cada página que eu adicionava eu sabia, vai ser umas noites sem dormir ali perto do final do prazo, mas a gente vai conseguir. O Igor perguntava, vai ou não vai? Vai. E aí, eu acho que um terço da HQ foi feito em 2 meses e 2/3 ali em meio mês ali no final. Foi mais ou menos isso, né? Era uma página por semana, assim, olha, esta página está pronta, legal, tal. Agora, aí falta uma semana e 6 páginas. Mas, cara, será que vai dar aí, Guinho? A matemática não fecha, né? Não tinha muita margem, né, pra poder economizar nisso. Porque como era, são 24 páginas pra gente apresentar bastante coisa. Então, a gente foi pensando realmente nas coisas que iriam informar as pessoas. Que nem eu falei, a fala dela era pra informar a personalidade dela. Mas o bar, que o Rodrigo levou um tempo fazendo o bar, pra fazer. Pô, o bar era a exposição do universo. A hora que você entrasse no bar, aquilo ia acertar o tom do universo. Aquilo ia mostrar como essas pessoas interagem. Tem alguns easter eggs, ali tem o folheto do culto do sol e tudo mais, que é uma coisa que vai ser explicada no livro. No tempo, que nem teve uma gráfica e falou assim, se vocês não mandarem hoje, não vai ter HQ. Isso. A gente falou, então tá bom. Aí a gente ficou procurando outra gráfica, tentou tal, tudo. Aí achou uma gráfica que dava mais uma semana. Aí depois de uma semana, se não entregar na sexta-feira, não vai, mas segunda-feira. Aí segunda-feira não foi, aí a sorte foi feriado, a gente mandou na segunda-feira, o cara mandou a prova, a gente mandou a arte nova. Foi maluquíssimo. Mas assim, foi muito importante ter esse quadrinho lá pra galera, e agora a galera do mundo inteiro vai poder ver online. O pessoal não acreditava, né, quando pegava a HQ na mão. Exato. Ou perguntava realmente, né? quanto que... Que a gente tava distribuindo. A gente tava distribuindo. Qual que é a tua página favorita da HQ?
Difícil. Mas tudo bem, tá pra aqui pra isso. É difícil. Eu acho que a hora que ela enxerga, que ela tá procurando o BT lá e ela enxerga... A cobra, né? A cobra com o BT? Dourada, de ouro lá, enrolada no BT e tudo. Mas a dupla mesmo dela procurando, saindo, correndo lá da cozinha, procurando ele em todos os lugares, atrapalhando todo mundo ali no bar, que gera uma certa revolta ali, e ela olhando, e quando ela olha, tá lá o BT, que ela precisa salvar, eu acho que é uma das minhas preferidas. E assim, a transformação dela, tudo, acho que dá um peso bom. HQ todo, hein? E a primeira página, e a segunda, e a quinta página. É isso que eu ia falar, a minha favorita... É aquela a página dupla inicial, podia ser pior, que tá com a linha de costura. Essa daí também foi feita 3D, 2D também. É verdade, a linha e a agulha, né? Essa página, pra mim, além de estar lindíssima, assim, pra mim, ela é tudo da coral ali. O pensamento dela, pô, podia ser pior, então assim, é uma porcaria, dá tudo errado, mas ela resolve e ela tá de boa com isso. Tem a cicatriz no lábio dela ali, que é um detalhe bem pequeno, mas que você já mostra... Porque você pode ver, a coral tá sempre machucada. Sim. E tal, ela sempre se arrebenta. E as cores que foram usadas, a linha vindo, acho que é pra mim aquela... Eu sei que tem páginas mais virtuosas dentro da HQ, mas aquela ali é a minha favorita. E uma coisa interessante, pra mim é o bar, cara. O bar é o bar. É, o tem bar, aquele cara, o cara cheirando gás ali. Então essa fumaça, a fumaça também foi uma coisa de escolha de elemento ali, deixar um pouco mais gráfico ali pra chamar mais a atenção também. E aí é que vem, talvez por ser minha primeira HQ, assim, eu não pensei nela com algumas amarras, talvez, de HQ. E algumas páginas parecem pôster de design, assim, parece um pôster de um festival, parece um... Sabe, às vezes a ideia de montar os elementos, contando uma história, mas que elas tenham... Essa página que você gosta, que tem a linha da agulha vindo e entrando na agulha, que pra mim é um momento... Quem aqui já tentou colocar uma agulha dentro de um buraco, uma linha dentro do buraco da agulha, sabe como é esse momento tenso, assim, uma coisa meio... E ainda mais pra ela que tá ferida e tudo isso. Então, são esses momentos que eu acho que... São até os momentos simples, assim, não é nada grandioso dela estar destruindo inimigos e tudo, é só ela colocando a linha dentro do buraco da agulha, e ali é um momento que eu queria dar destaque ali. E isso eu acho que são... Talvez tenha saído um pouco daquela estrutura de quadrinho que o pessoal normalmente conhece, né? Mas a gente já tinha aceitado isso desde o primeiro dia, né? A ideia já era essa, que... Não vai ser um HQ tradicional. Não é tanto não é tradicional, que tem a questão dos balões ali, que são bem diferentes, mas também a questão das cores. Acho que era legal você explicar um pouco disso. O começo da HQ, as primeiras páginas tem uma tonalidade, aí depois vai indo para uma outra, até que finaliza ali no mais rosado ali da transformação. Então. Isso, ela é toda pensada nesse... Como você tem um universo muito colorido, né? Se você colocar cor em todo lugar, em toda página, parece que você não está mudando de lugar, parece que você não está visitando lugar nenhum e conhecendo ninguém. E isso vem muito do design, né? Você tem que enfatizar algumas partes com o seu oposto, né? Você tem a simplicidade junto da complexidade, você tem uma cor mais complementar para ressaltar uma outra cor que você precisa. Então, a HQ é toda... dentro de ambientes diferentes para você sentir essa passagem, né? O sol, como é muito importante dentro da história da coral, tem um momento que ela tá fora desse bar, que ela tá com sol bastante forte ali, uma imagem muito alaranjada e muito quente. E aí quando ela entra, tem todas essas luzes neon, essa dificuldade de interpretação, porque um bar é assim, né? Um bar lotado, você tem essa demora para encontrar encontrar uma interpretação do que está acontecendo ali. Não, e o legal do bar é que ele é um elemento de muitas histórias, né? Então, pô, tem a cantina de Star Wars, tem o pônei saltitante de Senhor dos Anéis, a taverna quando você vai jogar RPG. Isso. Então, o bar ele é um elemento de histórias desse nível. Mas a cantina nível, de Star Wars, na verdade, foi uma das coisas. Quando eu tinha proposto já de primeiro bar também, porque eu falei, putz, pouca página. Como que a gente mostra o máximo possível... Em pouco tempo. O bar, você consegue colocar pessoas ali dentro. Você consegue colocar pessoas diferentes ali dentro. Meios diferentes de usar o gás, porque isso era muito importante para a história, né? Dentro da cratera, que é essa cidade da coral, tudo gira em torno das variações do gás. As pessoas usam o gás para tudo. Inclusive, ela tem a variação dela. Então, dentro do bar, a gente conseguiria mostrar essas coisas. A gente conseguiria mostrar essa ideia do...
dos cilindros de gás que vão para bebida, dava para mostrar o quanto isso é normal ali. E aí, entrando na cozinha também, dá para você trazer para esse lado também, normalizar essas coisas dentro do universo. O mais legal é as reuniões, né? Tipo, como é que vai ser o bar? Aí depois eu lembrei que em Las Vegas eu vi os caras cheirando oxigênio, os tubos coloridos e tal. Aí a gente, pô, tá da hora, vamos colocar um cilindro ali e tal, que tem tudo a ver e tal. Então tem bastante coisa ali de elemento. E saindo dessa confusão desse bar, que é um lugar onde você vê todo tipo de gente, às vezes você entra num bar e você não sabe se você está entrando num lugar hostil ou não. Ah. Às vezes ele dá essa estranheza, de talvez tenha uma periculosidade ali que você não tem muita noção. E ela tem uma missão ali dentro da cozinha, e aí quando ela entra na cozinha, aí tem uma paleta completamente diferente, assim. Uhum. É tudo mais esverdeado, que aí tem um balanço muito bom com o rosa do cabelo dela, né? A escolha dessas cores foi para trazer a Coral para outra perspectiva, né? As pessoas olham ali e tem uns personagens bem legais dentro da cozinha. E é um ambiente diferente, assim, é como se você estivesse entrando em outro... A gente sabe, né? A cozinha de um restaurante é completamente diferente do que está fora. Sim, então, sim. Essa quebra é interessante, ela precisa sair dessa cozinha e voltar, e volta para o bar. E aí, quando ela começa a usar esse gás, aí você começa, o leitor, né, do quadrinho, ele começa a entrar também nessa... Como se o gás estivesse tomando a visão dele. Então, todas as páginas começam a ficar com o tom do gás, ficar o tom rosa do gás. E essa transformação dela, a ideia, né, da escolha dessa paleta foi exatamente fazer com que o leitor tivesse a experiência de estar num ambiente onde o gás está com aquela neblina, onde está tudo ficando rosa. Então, sim, a complexidade... Dá muito trabalho, né? Fazer essa HQ, se o Basso está falando, a gente fala, meu Deus, mano. Não, ele está mexendo legal... nos quadros, ele está mexendo na cor. E é meio que o João falou, o lance do gás, que ele é tão importante, porque o gás ele é presente no universo, né? A gente brincou aqui gás punk, gambiarra punk e tal. Mas o gás, esse gás que dá medo nas pessoas, que transformam... entre aspas, os ursinhos, os bichinhos em monstros, é ela que fez esse gás. É o gás dela, é meio um Peter Parker, assim, né? Ela construiu o próprio gás, como o Peter construiu a própria teia, enfim. Então, tem essa, ela ser habilidosa nesse nível faz muito parte da personagem, então, por isso que o gás ele é tão relevante, assim, pra gente dentro da história. Ele precisava ser protagonista, né? Exato, ele é totalmente um personagem, protagonista. A parte, quase. Exato. Inclusive, algumas pessoas perguntaram, por que não tem o gás nessa peça aqui? Porque essa peça aqui, como o Igor falou, é o conceito original do Igor. Então, teve algumas modificações, mas assim, é o visual original... É daí da onde tudo começou. É daí, né? Daqui da onde começou. Então, isso aqui não só é uma estátua, um colecionável da Coral, mas é a história de Resíduo. Total. É o nascimento, né? É o embrião. Foi dela que eu consegui vender tudo. É isso. Não, eu acho vender que o gás... Ideia pro estúdio, o ideia pro o gás... A gente fala que o gás ele acabou com o mundo, né? O Sig puro. Mas ele não estaria aqui na peça, assim. Eu acho que o Sig, o gás dela, essa versão dela, se fosse fazer uma peça disso, eu falo que ela não é muito uma sniper, né? O gás é como se fosse uma ult de jogo. Porque a hora que ela usa, acabou. Vai virar aquela página da HQ onde ela tá um monstrão com o bichão. Então uma estátua que usasse o gás ia ser muito mais espalhafatosa, sim, provavelmente. Exato. Ia ser cheia de elementos, ia ser realmente toda a ilusão. É muito grande, é. Aterrorizante que faz esse gás. Sim. Então é isso, a gente vai aqui, queria agradecer, Rodrigão, pelo todo o trampo. Na verdade, que continua aí, vamos continuar. Igor e João continuam comigo no próximo bloco, a gente vai falar um pouco de games e tirar dúvidas da galera também que perguntou na internet, na feira e tal. Mas lembrando, acessem lá aristudios.com.br, aristudios.com, aristudios.eu para fazer a reserva de uma das 500, na verdade 500 não, 499, porque uma será sorteada no final do programa. Pode ser pra você. Na verdade, 498, porque a 01 também provavelmente vai ficar com a gente, né? Não vamos vender essa. Mas então são essas peças aí, fiquem ligados, reservem lá, aproveitem. Ou a 01 a gente pode vender por um precinho. Essa vai ficar, essa tem que ficar no nosso... É isso, então daqui a pouco a gente volta com mais respostas aí, tirando dúvidas, falando um pouco do game, falando CCXP. Até mais. Yo, you better get in this fight. Taking the risk for
estamos de volta. Agora sai o Rodrigo e entra Eric, um dos responsáveis ali por nossas ativações de games ali na CCXP e pelo game que a gente está desenvolvendo. Uma não, né? Responsável então, por pelas todas as ativações. Pelas ativações, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Estamos de volta aqui com o Igor e João. Mas antes, lembrando a vocês que está disponível aqui a Coral 1 para 10 Deluxe Artscape, numerada em 500 peças apenas no mundo todo. É aerostudios.com.br, aerostudios.com, aerostudios.eu, né? A gente, inclusive, tem algumas perguntas aqui que eu vou ler agora neste momento. Se eu não souber a resposta, eu peço ajuda dos universitários. Ok. Perguntas que pegamos nas redes sociais e tal, sigam-nos em arroba Residium, Residium com dois U's no final ali, Residium. Tá aqui embaixo também para vocês seguirem, acompanhar as novidades. Ah, onde a gente encontra mais coisas de Residium? Lá na página de Residium, nas nossas páginas da Iron também, arroba Iron Studios, Iron Studios BR, enfim. Mais um conteúdo exclusivo lá em arroba Residium no Instagram, vocês têm todas as novidades por lá. Perguntaram aqui se as peças da Coral serão numeradas, já respondemos, são 500 peças mundialmente, então corram para garantir. Os Bugbears serão vendidos apenas na CCXP? Não. Não, eles foram vendidos lá, Isso. Eles esgotaram, inclusive o BT e o Tuba esgotaram lá e tinham as versões douradas deles, que eram Exato. Tipo chases, né? Eram versões especiais, porque era uma caixinha fechada, era um blind box. Uhum. Teve sortudo aí que pegou ela dourada, mas era uma quantidade bem, bem pequena de dourados. Então, se vocês têm ela, parabéns, raridade. Porém, os outros com as cores normais... Provavelmente na Comic Con, só na Comic Con que vai ter os dourados. Ah, dourado só foi na Comic Con. A gente vai relançar aí o BT e o Tuba com alguma alteraçãozinha leve para diferenciar do que foi feito na CCXP, mas eles serão disponibilizados também. Uhum. E temos uma novidade aqui. Acabamos de decidir, na verdade. Vocês vão eleger o próximo Bugbear a ser lançado. Caraca! Então a gente vai lançar Bugbears ao longo do ano, obviamente, novos. Uhum. Quantos então, temos? Então fique ligado. Temos 12. Temos 12, por enquanto. Por enquanto. Então a gente vai fazer, tipo, estamos em clima de Copa do Mundo aqui. Exato. Então em clima de Copa, vamos... Inclusive a gente não sabe se o Brasil tá na final ou não, porque a gente tá gravando esse programa antes. Vai estar. O Hexa vem, Eric? Porque o Eric nunca deve ter visto o Brasil ser campeão. Quantos... 2002. Quantos você tem? 26. Aí, viu? Na fralda. Aonde? Então, assim, estamos em clima de Copa. A gente vai colocar nas redes lá de Residium, no Instagram de Residium, batalhas para vocês votarem e elegerem o campeão que vai ser a próxima peça, o próximo Bugbear a ser lançado. Temos aqui nosso querido Vera, temos o Jack aqui, enfim... Pega ali os de trás, acho que não dá pra ver ali os de trás. Aqui tem, ó. O que eu mais gosto é o anjinho, você escondeu ele. Tem um anjinho aqui, tem unicórnio aqui. Você tem um favorito, Eric? Tem o cachorrinho. O cachorrinho também a galera gosta lá. A galera gostou, né? Eu gosto do Tuba. Do Tuba. Ah, o Tuba já está disponível. Você tem um favorito, Marcelo? O Vera. É o Vera mesmo? É lógico. Não, na verdade é o BT. É o Marcelo. O meu favorito é o BT, porque eu tenho o BT antes dele chamar BT, antes de existir Residium e tal, que o Igor me deu... Uma miniatura eu pintei lá, inclusive. O BT existe ao mesmo tempo que a Coral. Eu tenho minha versão do BT, depois eu vou postar nas minhas redes sociais aí pra vocês verem. Mas enfim, posso? A licença permite eu postar? Claro. Então tá bom. Tá autorizado. Então fiquem ligados aí nas redes. Fiquem ligados nas redes pra eleger aí o próximo Bugbear a ser lançado. Onde eu encontro a HQ fora da CCXP? Conforme falamos aqui, a HQ está disponível no app, certo, Eric? Sim. Em inglês e português, para vocês baixarem e ter aí em casa. Vamos também, como falamos no outro bloco, disponibilizar aí para compras no site, tanto no site EU, quanto no site.com, em inglês, para a galera comprou uma peça da Iron, aí no site da Iron vai receber a HQ também, até durarem os estoques, certo? O jogo, vamos falar daqui a pouco, tem uma pergunta aqui sobre o jogo. Teremos novos produtos? Com certeza. Com certeza. Temos outros personagens. Temos outros personagens para apresentar. Temos a Cricket aí que o Igor falou. Exatamente. Bota na tela aí a Cricket, Vera, pra galera
Pra galera ver essa maravilhosa. Eu acho que isso é importante a gente falar, assim, a gente pode entrar um pouco mais além no livro depois, que o livro está sendo escrito pelo Felipe Castilho e pelo Sérgio Mota. Uhum. O livro vai introduzir novos personagens. Isso. Personagens que o Igor já tinha pensado, já tinha desenvolvido, exato, foram compartilhados com eles e estão nesse desenvolvimento. Quando a gente chegar no lançamento do livro, que está previsto para... Comic Con do ano que vem, 23. Aí a gente vai, acho que, entrar numa outra fase até, né? Porque a gente vai ter aberto um pouco mais esse universo, a gente vai ter esses outros personagens que a gente já tá mostrando na tela até o concept deles. E aí, depois do livro, acho que esses outros personagens muito provavelmente já devem chegar a versões dele. A Cricket seria a nossa Velma, Johnny? Velma? É. Velma o quê? Do Scooby-Doo? É. Caramba, não sei. Seria a nossa Velma? Não sei, eu acho que a Cricket, olha, na verdade... Eu nunca tinha pensado nisso. Não, a Velma? Não sei. Eu acho que ela lembra um pouco. Acho que sim, não, ela lembra um pouco. Eu acho que ela contrasta um pouco com a Coral mesmo. Eu acho que ela... A Coral, ela tem uma personalidade... mais CDF, né? A Coral, ela tem uma personalidade um pouco mais expansiva. A Cricket, eu falo pro Igor, eu imagino um pouco a Cricket... Porque o livro vai contar um pouco o começo, acho que, da relação. E aí entra a próxima pergunta. O livro narra o quê? Então agora o João vai dizer. O livro, o Castilho e o Sérgio, eles estão contando... Eles estão revelando um pouco do passado da Coral, eles estão explicando um pouco como que as coisas chegaram onde elas estão. E ele introduz bem esses personagens. O Walter, que já é favorito de todo mundo que vê o Walter. Total. Eu acho muito engraçado, porque quando a galera vê o conceito do Walter, a galera é o robô e o ratinho, a galera fala, nossa, ele tem um ratinho. E a gente tem que falar, não, o ratinho tem um robô. O Walter é o ratinho, ele tem um robô. Eles vão ser introduzidos no livro, vai começar a construir essa dinâmica entre esses personagens, porque até então a Coral é uma personagem um pouco mais solitária, é aquela caçadora de recompensas. Isso. Que resolve as coisas do jeito dela. Esses personagens vão entrar, vai ter essa dinâmica e a gente vai introduzir esse vilão também que está sendo trabalhado, que eu não quero falar muito, porque sim, eu acho que tem bastante coisa que a gente ainda vai trabalhar sobre isso até a gente chegar no livro, mas vai introduzir esse vilão, vai introduzir esse conflito dela e eu acho que é isso, vai mudar um pouco o universo pra gente. Eu acho que até a gente chegar no livro, a gente está trabalhando aqui bem focado na Coral, bem focado na dinâmica dela como caçadora e na cratera. E eu acho que depois que o Castilho e o Sérgio lançarem o livro e contarem essa história, a gente vai poder explorar um pouco além. A gente vai poder explorar mais esses outros personagens, a gente vai poder explorar mais o universo de Residium, que tem bastante coisa que a gente fica criando. Uhum. E eu acho que a partir do ano que vem, quando a gente tiver tudo isso já em mãos e todo mundo sabendo dessa história toda, a gente vai poder explorar bastante isso também. E aí, a última pergunta aqui que eu tenho aqui é, onde eu compro os chocolates? E eu vou responder essa pergunta emendando um convite. Então, sábado agora, dia 17, lá na loja da Gabriel Monteiro, certo? Nossa Concept Store, vamos fazer um roadshow especial de Residium. Então, vai estar lá a peça da Coral, alguns props, esses props que estão aqui vão estar em exibição lá. Uhum. O Vera, vou deixar você ir, hein, Vera? Você pode vai ir. Vai ter a espada lá também? A espada vai estar lá. A gente vai arrumar ela, que dá uma quebradinha. Também, passou 5 dias de Comic Con, né? A espada vai estar, teremos o chocolate de Residium, estará à venda lá, tanto o Tuba quanto o BT. Estarão à venda. Teremos também algumas HQs ainda que a gente guardou para distribuir lá na loja. São poucas mesmo. São poucas. Teremos o PIN, acho que tem PINs lá também ainda que de Residium. E também é pouquinho. Que a gente reservou para esse evento na loja. Então é um evento para ir na loja lá, ver de perto a peça, quem não viu, ver os props de perto, conversar com a gente, pegar o gibi, comprar o chocolate se quiser, comprar o PIN. Se quiser fazer a reserva da Coral também, exato, que vai estar disponível por lá. Certo? Então, agora, sábado, dia 17, a gente espera vocês lá. E, já adiantando, a gente vai querer fazer esse roadshow, digamos assim, em outros lugares do mundo. Então, provavelmente, na Europa, com certeza, a gente vai ter lá a Coral e algumas oportunidades. Também na loja da FAO, lá em Nova York, nos Estados Unidos também, a gente vai fazer, quem for dos Estados Unidos. Oriente Médio também, a gente já tem uma loja lá para colocar. Enfim, então a gente vai fazer uma tour aí, tour de Residium ao redor do mundo, levando as peças. Residium tour. Uns bugbears lá para mostrar para a galera que não pôde ver de perto, enfim, e ter contato com a nossa licença, nossa nova licença original
É tipo Netflix Originals, aqui é Iron Studios Originals. Iron Originals. Certo? Então essas foram as perguntas. Mas tem uma pergunta aqui, Eric, que cabe a você. Certo. Que é a pergunta, o jogo só sai para celular? Bom, de início a ideia era essa, mas depois do sucesso... Tivemos uma reunião ontem. Tivemos uma reunião ontem. E depois que a gente conversou... Atendendo grandes demandas. Mas depois que a gente mostrou na CCXP, a galera gostou bastante. E o feedback positivo que a galera nos proporcionou. E essa foi uma das perguntas que a gente teve bastante, né? Que se ia sair para console ou se ia sair para PC, né? Eu acho que num primeiro momento a gente vai fazer para sair para PC também. Tentar botar na Steam. E aí, num segundo momento, Xbox e PlayStation. Então, eu acho que vai sair celular e PC num primeiro momento. Então, eu acho que sim. E, beleza. E aí, mas qual que foi... Agora, vamos falar do game. Porque, assim, a gente que... Todo mundo aqui... O Igor veio da Santa Mônica. Todo mundo aqui gosta muito de games e tal. E a gente resolveu... Acho que é importante falar, né? O game, ele foi desenvolvido na Iron. Ele não foi... A gente não contratou... uma empresa especializada em games e tal. A galera, o Eric, a equipe, estudou para isso, é desenvolvedor de games e tal, e eles estão com a gente no time da Iron, também estão desenvolvendo o nosso app e tudo mais, que por favor baixem formaram aí. Formaram a Iron Games, que a gente oficializou na CCXP, né? E que surgiu com o Residio pra gente fazer esse jogo que é um suporte aí pra licença. Sim. E como que é trabalhar com videogames no Brasil, Eric? Cara, é complicado, né? Trabalhar com videogames no Brasil é complicado. Você tem poucas empresas que fazem jogos, a maior parte é celular, né? Tem uma outra empresa que faz jogo pra PlayStation e computador, né? O Igor, acho que foi... Agora dois... Xbox, a galera do Xbox tá brava com Xbox você. Consoles. Consoles. O Igor veio, acho que 2 ou 3 anos, acho que faz uns 2 anos que ele veio com essa proposta pra gente de fazer o game. Eu acho que pouca gente sabe disso, mas o game ele é feito logo no começo da... Quando o Castilho tá começando a fazer o livro. Então, teve muita coisa do começo da criação do jogo que não tinha nada. Então, a gente não sabia um monte de coisa, a gente foi criando várias coisas juntos, tanto que o... o lance da arma mesmo, isso aí. O lance da arma, a ideia da arma ser remendada e tal, veio bastante do game. A gente teve muita reunião com o Castilho para trocar ideia. Então, uma das personagens que foi criadas no game vai estar no livro, que é a Bizzy. Uhum. Todo o conceito dela de ser uma lutadora, assim, de luta livre, tudo isso veio primeiro no jogo, porque a gente estava criando junto, em conjunto, a gente não sabia muito como que ia caminhar. Por isso que ele também tem todo esse tempo de produção do game, porque a gente não estava só criando o jogo, a gente veio criando tudo junto, né? A gente está trabalhando como uma equipe no geral. Essa é uma preocupação nossa, né? Que o João agora tá fazendo mais esse papel mesmo, seu chatão do... do lore. Não, mas você sabe... Guardião do lore. O guardião do lore, Eu vou colocar no cartãozinho, guardião, vai ficar bonito. Só que uma coisa que o Eric... Eu já falei isso para ele. Boa parte da abordagem da personagem, que eu falo esse negócio da maneira como ela fala, da maneira como ela se porta, eu acho que veio do game. Isso, não veio só do game, do que eles mas... já estavam colocando lá. Principalmente, é o que eu falei, quando o Igor viu que a proposta, a gente aceitou bem a proposta, a gente tava tendo que criar junto essas coisas com o Castilho, eu acho que a personalidade da Coral, ela vem bastante da personalidade da equipe também. Que ela é pequena, são 5 pessoas, no geral, trabalhando, né, a gente... gosta desse lado mais descontraído, mais divertido, e eu acho que parte dessa personalidade da Coral vem de uma forma que a gente gostaria que as coisas fossem, de como ela fosse um pouco mais moderna, assim, e tal. Tanto que a dublagem, a dubladora é carioca. Ela e é tal, carioca, esse, ela né? veio na CXP, ela conheceu ela a Agui, ela gostou pra caramba. Ela gostou bastante. A gente também criou os testes, a como ela fala, e aí eu acho que isso foi sendo criado naturalmente. Eu acho que o Igor gostou, o João gostou, o Bastos gostou, e aí eu acho que a gente foi junto criando e indo por esse caminho, né? Mas eu acho que pouca gente sabe que isso veio muito do game, da criação do game também, né? E aí o João tá aí sendo o guardião e juntando todas as pontas que O game ajudou muito, tanto na parte do setar o visual também, algumas coisas assim. Sim, bastante do visual. E uma coisa legal do game, que é uma coisa que a gente falou muito, é que ele Residium... Apesar de ter a arte do Bastos e tal, né, no quadrinho que vocês conheceram mais e tem agora aqui a estátua, mas a gente não é preso num estilo visual, assim, né? Então a gente vai... Inclusive, a gente tem vários estudos aí de diferentes corais, né? Uma até mais chibi, tem uma mais cartoon, o game
ele é um outro, não é o mesmo visual desse daqui, que não é o mesmo do quadrinho? Tipo... É, tem até no próprio shooter, quem foi jogar na... Quem jogou na Comic Con, que é um visual um pouco mais realista. Uhum. No game, você tem um visual... Você tem esse personagem no game. Isso. E ele é um pouco mais cartunesco. Uhum. A gente vai mudar agora um pouquinho. Mais quadrinho, né? Um pouco mais quadrinho. É, né? Mas ele é cartunesco, isso. Mas ele tem um estilo. Que é até o estilo do adesivo da Coral que a gente tava distribuindo lá. Outra coisa legal também que veio do game, eu imagino, é porque a cratera, que é a cidade principal da Coral, a dinâmica dela é que ela é uma cidade em níveis, né? Então conforme você vai descendo, vai ficando mais perigoso, vai ficando mais estranho. E isso é uma dinâmica de game. Isso é uma dinâmica de levels mesmo, que eu não sei se veio de você não, ou se veio do partiu. Igor. O Igor já tinha essa ideia. Quando ele traz a ideia, já existia essa ideia de nível. Sempre foi a ideia do universo dele, isso. É, o que eu pensei foi o Minhocão daqui, de São Paulo. Tá muito mais alto. Exato. Vários. É. Mas eu acho que combinou bem com o jogo essa ideia de verticalidade. É bem cyberpunk também a proposta. Total. Que eu... Os caras falaram de Arkane, que Arkane veio pra zoar, eu acho que Cyberpunk veio pra ajudar, porque o boom que deu agora é um pouco do que a gente tá propondo. Uma parte mais rica e uma parte mais pobre que abusa da outra, né? Não é nem a parte mais pobre, a parte abandonada. É, que ninguém se importa, né? Lá embaixo. Então eu acho que o game trouxe bastante disso pra IP como um todo, né? Os visuais também. Que nem eu disse, no começo, quando a gente começou a criar, só tinha essa peça. Uhum. Então a gente falou, mano, isso aí pra celular vai ser complicado a gente conseguir colocar. Vamos dar uma adaptada, ver como a gente consegue transformar ela em mais cartoon, mais quadrinho e colocar num jogo de celular, que ainda assim fica interessante. O Igor sempre teve essa ideia que você falou de que a gente não precisa trabalhar com a Coral do mesmo jeito. A gente pode ter vários jeitos de trabalhar ela. É adaptação, né? Fazer uma adaptação. De várias formas diferentes. Eu sempre gostei. O Castilho fez bem isso no livro. Ela não é tipo Naruto, tá sempre com a mesma roupa. Ela tá sempre mudando, ela sempre tá diferente. Então, a gente trouxe isso um pouco pro game. É uma outra Coral, mas ainda no mesmo universo e pensando as coisas que funcionam. Até porque, mesma coisa, no começo não era uma prequel, mas hoje ela é, né? Uma história. A história do game, ela passa exatamente antes do começo da história do livro. Porque o Gastilho gostou da ideia. No então... livro, a história do game é citada. Tipo, ela tá... Ela dá continuidade, mas ela fala sobre o que aconteceu no game. Exato. E aí a gente tinha o game que tava sendo desenvolvido, que a nossa ideia sempre foi colocar na CCXP pra galera jogar. Sim. Só que a gente pensou, pô... A galera vai jogar lá, mas assim, é um jogo individual, né? Você joga solitária, igual a Coral, tal qual os Coral, você joga sozinho. A gente falou, pô, seria legal se tivesse uma experiência que a galera pudesse ir em duplas e ter uma disputa e acumular pontos e tal. Sim. E aí surgiu a ideia do shooter. Sim. Isso faltando um mês e meio. A história completa é mais ou menos assim. Tá, enquanto a gente fala aqui, tá rolando as imagens aí, ó, pra vocês verem. Acho que a Jéssica, a galera volta da D23, eu acho que eles conhecem, vão nos parques lá. Não sei, a gente voltou da San Diego. Isso, da San Diego. Aí eles voltam com essa ideia. Falam, mano, joguei um jogo lá, um joguinho de tiro, achei muito louco. Dá pra fazer? Tá. Aí a gente começou a correr atrás, porque, que nem você falou, ia ser uma experiência legal pra ter na CXP, já que o Igor queria ainda mexer no jogo e deixar melhor. Bem melhor, o jogo mudou muito. Foi esse lance, exatamente, era um brinquedo novo no parque dos Vingadores lá, do Homem-Aranha. Isso. Que era uma disputa, realmente, entravam quatro pessoas e tinha pontuação. Isso. Isso gera uma diversão legal pra galera, porque você tá competindo no fim das contas, né? Exato, então a gente se propôs a fazer em um mês e meio. É. E a gente, o Igor principalmente, a gente queria mostrar o potencial que a gente tem para conseguir fazer um visual de AAA. Uhum. Então, além de ser uma diversão para o evento, a gente também queria mostrar para o público... Que esse é mais realista, né? Isso, ele é bem mais realista. Que... Apesar de ser uma minhoca gigante num túnel, é realista. Que é um boss do jogo, como pode ser. Que é um boss do jogo. Ele é um boss do jogo, Então, a gente queria mostrar aqui, ó... O jogo do celular, ele é assim porque a gente escolheu ser assim, mas se a gente quisesse chegar não, no teto... não pela limitação técnica. Sim, exato, sim, a gente sim. Consegue... Exato. A gente tem capacidade, só... Foi uma escolha nossa de ser assim por causa do celular e tal, mas a gente tá claramente melhorando muito o nível, então a gente falou, ó, isso aqui é o que a gente consegue fazer visualmente. E como que foi o feedback da galera lá no dia? Você, o time de games ficava lá coordenando, que não era só os games, né? Você entrava...
Tinha a casinha da a sala da até coral. Grafitei, pô, vi, tem, virou até virou grafiteiro. Igor Cobra. Igor Cobra e tal. Tem até vídeo, sim, tem vídeo teu, sim, lá na, no, no, na página de Residium lá, mas a gente deu publicou. Uns 20 anos que eu não pegava na lata de spray. Mas... Cara, a galera que... Porque a saída dava dentro da loja. Isso. A galera entrava assim pela saída e falava assim, posso bater foto ali? Exatamente no grafite que você fez na saída, pra mostrar. Eu acho que o feedback foi muito positivo, tanto do game quanto da experiência. É, a gente conheceu gente que foi 7, 8 vezes na experiência. Pra tentar bater o score. Pra tentar bater o score. É que o score ficava na fora. Ficava na fora, Então o cara ficava conseguia nessa passar. TV, inclusive, era essa TV aqui. O cara passava e aí via que ele caiu, aí ele entrava na fila e deitava. Sim, Teve muita gente que fez, acho que no domingo, quando abriu uma hora antes pro Epic, tinha umas 20 pessoas, 30 pessoas na fila, todas já tinham jogado antes. Uhum. Então a galera que jogou gostou bastante, elogiou. A gente teve feedback de que foi uma das melhores ativações do evento. Isso. Então... Não, e é impressionante, cara, porque qual que foi? Eu lembro que eu fiz, sei lá, 2.500, alguma coisa assim, eu falei, pô, fui bem, né? Você foi bem, até. Aí você ia lá fora, os caras 4.000. Foi 5.600. O Bruno para, o Bruno. Com a gente. Bruno é, o Bruno faz 4.000 sozinho. O Bruno é apelão. Sozinho. Eu nem sei como é que ele aperta o gatilho. Tem que fazer com os sabe, dois dedos, sabe os posters que a gente imprimiu, que ficaram bem legais, a explicação do jogo? Tinha gente querendo comprar. Os posters do Seninha, né? É. Que o Seninha fez. Tá aí o grande produto aí. Não, aqueles posts que ela ensinando a matar o mundo. Era muito legal. Era um easter egg tutorial, assim. Sim. Inclusive tem na... Põe na tela aí, Vera, por favor. Se bem que o Vera tá aqui hoje, né? Que ele não tá trabalhando. O Vera, ele tem poderes. O Vera vai pôr na tela aí. Mas realmente, eram easter eggs muito legais. Inclusive, o pessoal, o Jovem Nerd foi lá filmar. Sim. E ele adorou também essa parte aí e tudo mais. Porque às vezes você passa o olho e você nem vê, mas na verdade é o tutorial do jogo. O tutorial do jogo. Sim, Então, a nossa fila não tava muito longa. Eu acho que, tipo, era mais ou menos 50 minutos pra pessoa entrar, onde tinha fila que demorava 3 horas. E você fazia muito menos. Então, o feedback foi bem positivo, tanto do game quanto da experiência. Quem participou gostou bastante. Não é à toa que o pessoal voltava lá. Voltava. Não, e a fila, ela terminava, você já entrava no stand da Iron também. Isso. Então, a galera já jogava, já conhecia os bugbears, já chegava ali, já pegava a HQ e já ia. É que a gente preferia por conta de que falar, pô, já... Já entro. Isso, porque você não ficava parado, né? Já que a fila dava na frente da... Ela passava pela frente dos tablets que dava do gameplay. Então a galera não ficava parada, só esperando, dava pra você ir ali, jogar, aí você entrava, tinha experiência, não demorava muito, então a gente só teve feedbacks positivos na CCXP. Eu acho que lá fora foi onde deu pra ver que a galera, ela comprava a ideia só de bater o olho, porque a galera tava vendo o jogo passando na TV, ia lá, fazia rapidinho e ali. E visualmente a gente conseguiu diferenciar bem o nosso stand, que tinha várias ativações. Sim. Mesmo Residium é único, inclusive, nisso, assim, de visualmente a gente tava bem destacado ali. No nosso próprio stand, que tinha muita informação também no nosso stand, né? Sim. Então, mostra a arma aí. Foi a arma inclusive, a arma que tá aqui era a arma que tinha o controle. Que a gente fez in-house também, fizemos na Iron a arma, tudo modelagem nossa. Produzimos lá, o mecanismo, tudo... Então ela é uma arma dentro, que ela tem um mecanismo que gera a vibração, então quando você aperta o gatilho, ela dá uma tremidinha. Esse protótipo aí, ele vai ainda passar por um desenvolvimento, a gente vai melhorar. Mas esse aqui vai ficar guardado, vai ficar em exposição, ó, primeiro protótipo. Porque tudo que a gente tá segurando aqui é história, na verdade, é história, né? Já tá contando como história... E quem for lá na Gabriel vai poder ver de perto também. Exato. As armas. Dá pra gente botar o shooter lá pra galera brincar lá? Será? A ideia é... Olha lá, inventando moda ao vivo aqui. Não, ele tinha falado. Vamos pôr lá, tem TV lá. Eu acho que a gente pode... A segunda parte do protótipo a gente coloca lá, bonitinho lá. Então, não prometemos nada, mas vamos tentar colocar aí também, sábado, dia 17, além da peça lá, O shooter pra galera que for lá visitar também poder brincar. Então, queria agradecer, Eric. Obrigado. Muito obrigado. João, nosso guardião do campo. Obrigado, guardião do lore. Obrigado também.
Igor, o Igor tá cansado. Eu tô um pouco. Virou até grafiteiro na CCXP. É. Mas valeu a pena. Lógico, valeu. O filho nasceu, está no mundo aí agora. Eu tô com a adrenalina baixa já. E agora uma coisa que a gente também tem noção, assim, depois que a gente joga no mundo, já não é mais nosso. Total. Né? Então as pessoas vão interpretar de maneiras diferentes, vão gostar dos personagens e odiar de maneiras diferentes também. Uma coisa que a gente está pensando em fazer agora é... Porque a gente quer trazer mesmo, a gente falou bastante disso na fila do game, de trazer mesmo o público brasileiro para participar também da melhoria das coisas, para ajudar a gente no geral. A gente está pensando em fazer um devlog. Ó, a gente não promete nada, mas talvez a partir da outra semana... Caramba! Talvez. Outra semana já. Vai ter um alfa pra galera jogar, pra poder baixar. Olha aí, então fiquem ligados. Talvez! Não, talvez. Então, talvez. Não só aqui a galera do Brasil, mas do mundo inteiro, fique ligada. @Residium, @IronStudios. Se tiver, o Vera coloca na mesa disponível. A gente vai divulgar. Aí vocês. Mas também já baixem o aplicativo da Iron. Tem na Apple Store, Google Play. Você tem Android, você tem iOS, tem pra baixar aí. E fiquem ligados. E agora, quem não fez a pré-order ainda, tá esperando ganhar o sorteio aí, eu vou fazer a pergunta. A caixinha de respostas está pronta lá no Stories de Residium. Então, o Instagram de Residium, já entrem lá, sigam a gente por lá e se preparem para responder, porque eu vou fazer a pergunta aqui, certo? Antes de eu fazer a pergunta, já agradeci todos vocês. Agradeço vocês aí que acompanharam a gente até agora, que foram na feira ou que não foram, mas também gostaram, estão já consumindo de alguma forma aí o nosso conteúdo, seja na HQ Online, seja seguindo a gente na página. Podem ter certeza que tem muito mais. Como a gente falou aqui, vai ter mais HQ esse ano de 2023, mais personagens em colecionáveis, mais bugbears que vocês vão poder escolher, como a gente falou aqui. Oh, e faz uma votação, quem gostaria de comprar grande. Ah, se vocês quiserem. Muita gente perguntou. Inclusive tá aqui ó, no chão também o robozinho, enfim. Queria uma pelúcia do BT também. Podemos fazer. A galera, eu sou um fanzaço de réplica. Então, por exemplo... Bota uma enquete no Instagram. Essa espada da Coral, ela já tem lugar na minha coleção ali, não quero nem saber. Eu coleciono várias réplicas, armas, elmos e escudos. A espada da Coral também vai pra lá, junto com a espada de Grayskull. E agora eu vou fazer a perguntinha para levar, para ganhar pra casa. Quem responder mais rápido nos stories de Residium lá no Instagram... Vai levar essa peça da Coral, peça 500 aqui, como o Igor prometeu. E como vai ter certificado, mas essa peça, quem ganhar, a gente vai fazer uma dedicatória também. Vamos fazer uma dedicatória a todos nós aqui. Rodrigo também, que participou. O Rodrigo vai desenhar na canetinha. O Rodrigo vai fazer um desenho. Só tá aquele rascunhinho na caixa. Certo? Então vamos lá. Pergunta fácil, facílima. A Coral, como uma caçadora de recompensas... Ela tem missões a cumprir. E na HQ, ela tem uma missão claríssima lá, que é capturar um cidadão. Qual animal que esse cidadão se parece? Ela fala, inclusive. Ela brinca com isso. Então, a galera que leu já sabe, já respondeu aí. Então, qual é o animal que o alvo da Coral se parece na HQ que a gente lançou agora online e que lançou fisicamente ali na CCXP? Respondam, isso é fácil. Você sabe que eu falei, quando eu fiz o roteiro, eu falei de brincadeira até. Era só uma brincadeira. Só que aí o Basto desenhou e ficou tão legal que ficou. Ficou isso daí mesmo, ficou da hora. E ele realmente parecia. Ficou legal. Não era uma descrição ruim no fim das contas. Então, respondam ali no Instagram de Residium para ganhar a peça. E nos vemos agora, podemos dizer, que finalmente nos vemos apenas em 2023 agora. Não estaremos de volta e agora... Eu não acredito em você. Talvez outro cenário. Com outro cenário. Não, talvez não. Vamos fazer outro cenário. Vamos fazer outro cenário. Combinado aqui. Ano que vem, outro cenário. No universo de Residium, sim. Mas outro cenário. Nos vemos em 2023. Um abraço a todos.